empacotar a sua pronta entrega aqui na PC Show pra você com Duron 950, Amanda. Duron 950, mais a impressora da Epson C20, mais o estabilizador, mais a mesa Itaúba, por R$1.749 à vista ou 24 parcelas de R$118 com a primeira parcela para 60 dias. Aonde? Na PC Show Paraíso, 3519121. Rua do Paia, número 86, corre.